O que tem de profeta que já pendurou a harpa no salgueiro, não quer falar mais o que Deus manda? O que tem de profeta ferido na casa do Senhor e Deus tem que trazer Cristina Maranhão? O que tem de profeta que não tem mais coragem de abrir a boca porque ninguém acredita? Homens letrados, se não tiver na Bíblia, não creio. Eu estou muito preocupada. A igreja do século XXI não era para estar assim. Porque a lâmpada de Israel está acesa aqui no Brasil. Esteve na Europa, no grande avivamento. Não deram valor à arca de Deus. E Deus trouxe para o Brasil. Mas tem gente que não está nem aí, não está nem aí com a arca. Está igual a casa de Abinadab, ficou 20 anos, não aconteceu nada. Mas 3 meses que ficou na casa de Obed-Edom fez toda a diferença. Quando você levar a arca para a tua casa, como é a presença de Deus, é como foi cantado aqui ontem, as coisas vão mudar. Fica se vitimizando, minha vida não vai para frente, não dá nada certo. Eu não consigo pagar, eu não consigo comprar, eu não consigo casar. Porque não tem a arca de Deus na sua vida. Estou correndo com o horário, gente, já eu encerro. Está entendendo? Mas Deus fala na boca do profeta. Ouve o que eu estou falando. A palavra era de julgamento divino, juízo divino. Para mirar o leão no bosque, se que tenha pego a presa? Não. Se para mim, porque ele pegou a presa. Levantará o leãozinho no covil a sua voz sem nada ter apanhado? Cairá a ave no laço em terra se não houver laço para ela? Toca-se a buzina na cidade e o povo não, porque havia 2 tipos de trombeta. Tinha uma que era convocada para as festas solenes, feita de chifre, e o sofá. Não é o sofá da sua casa, é o sofá. E tinha a trombeta, que era Deus avisando, juntando o povo para um grande momento. Como eu disse no início para o rei Ezequias, ele manda acender todas as lâmpadas, significa que não tinha mais oração na igreja. Você vai lá, acho que segundo Reis capítulo 21 ou 22, que cabeça de pregador é uma bênção. O livro da lei estava perdido dentro da casa. Homens, obreiros, preguem a palavra. Não é para ficar contando conto de carochinha, não. A palavra. O livro da lei estava esquecido dentro da casa do Senhor. Euquias mandou chamar Ulda. Ora, tinha Zacarias, tinha Jeremias, mas Deus falou assim: vai lá, Cristina Maranhão. O negócio é com você, a palavra está com você. Vai lá. Alaxurica mandúribas. Bramiu o leão. O leãozinho foi pego. Faça o que é reto. Certamente o Senhor Jeová não faz nada. Senhor, desrevelar. Senhor, desabrir, expor, denotar, desnudar, descobrir, desvelar, partir, ou ir para o exílio, na presente referência, a exposição da revelação de Deus, o descobrimento daquilo que Deus tinha para o seu povo, os planos secretos, Deus revelando para o profeta, mas profeta que tenha coragem de falar. Aleluia, profeta tem que falar o que Deus manda sem bajular. Isaías chega no palácio e diz a rei Ezequias: arruma tua casa, morrerá e não viverá. Deu meia volta e foi embora. Só que ele tinha um histórico, um relatório diante de Deus. Ele virou para a parede. Tem muito crente precisando virar para a parede, se humilhar e chorar, virar para a parede e falar: Senhor Jeová, eu tenho um relatório diante de ti. Sou pequeno, sou fraquinho, me ajuda. Peça ajuda ao seu pastor, peça ajuda à sua pastora. Não fique carregando um fardo que você não aguenta, pecado que não põe para fora, pecado que não consegue expor. Mas Deus está dizendo aqui no meio dos obreiros: eu quero ajustá-los. Mas essa irmã não está pegando muito fardo para os obreiros? Não estou, não. E se tiver obreiro aí, ó, você pode ter cortado, ficou trocado a cor do seu cabelo, do seu terno, mas Deus te conhece. Alabra, enxoa que a vá séria. Que mirubia furgne reminácia. Ala canarabandora vassúbia. Deus está dizendo aqui para a igreja nessa noite: Deus levantou um profeta que estava cuidando de bois.
Ele largou tudo. Alguém disse assim: vai profetizar na tua terra. Não se preocupe, não. O que Deus me usa aqui, me usa lá em Perus também. E me usa mais ainda porque é minha casa. Tenho liberdade. Não se preocupe, não, que eu não sou covarde. Mas eu vim aqui dizer uma palavra. O leão, grave o que eu vou dizer, vai rugir por esses dias. Vai ser um rugido tão alto, mas tão alto, que vai se ouvir nos quatro cantos da terra. O rugido deste leão vai ser tão forte, mas tão forte, que vai mexer até com a imprensa internacional. Este leão está pronto para rugir por ordem de Deus. Deus vai dizer: agora é agora, pode rugir, solta o teu rugido, que eu quero mexer com as nações. Já estou mexendo e tem mais coisa para acontecer. Solta o teu rugido para ver se a minha igreja acorda e para de brincar. Solta o rugido porque eu quero falar com o meu povo. Eu quero divertir a minha igreja. O leão vai rugir.